E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Doug Aroca. Hoje nós vamos mostrar, sabe o quê? O nosso Rio Grande, mas por outra perspectiva, começando aqui, ó, da ponte que liga os municípios de Passa e São João Batista do Glória. Essa ponte aqui, que tem mais de 550 metros de extensão, era uma reivindicação antiga da população. Ela foi inaugurada em 2010, facilitou e muito o deslocamento, porque quem não se lembra das horas de espera na fila, aguardando a balsa chegar, essa balsa aqui, no auge, transportava aí mais de 30 mil veículos por mês. E quem não se lembra também do antigo Porto do Glória, que era uma atração obrigatória dos finais de semana. E esse visual, e esse entardecer que só o Rio Grande nesse lugar é capaz de oferecer. Curtam aí, vejam as curvas do nosso Rio Grande, rio abaixo, mais à esquerda ali a usina Rio Grande. Olha que maravilha, o Rio Grande aqui, que nesse trecho tem aproximadamente 500, 480 metros de largura. Aqui mais adiante nós já estamos vendo a ponte próxima à barragem de Furnas. À direita nós vamos em direção a Passos e São João Batista do Glória. À esquerda já estão os municípios de Alpinópolis, de Capitólio, São José da Barra. Daqui a pouco nós vamos ver a barragem de Furnas, hidrelétrica de Furnas. Daqui desse ponto nós iremos até a Ponte do Turvo, lá em Capitólio. Espero que vocês curtam, que vocês aproveitem, e até lá nós vamos contando um pouquinho dessa história e dessa beleza que é o nosso Rio Grande. Agora já aparecendo a nossa barragem de Furnas, a hidrelétrica de Furnas, nós vamos chegar até lá, hein? Olha que maravilha do rio aqui, que nesse trecho ele tem aproximadamente 400 metros de largura. Aqui fazendo esse voo, olha que beleza a cor das águas. E falando em beleza das águas, olha isso aqui, esse pescador tá tendo um privilégio, hein? Olha a tranquilidade, o sossego. Olha a cor da água, que beleza, gente. Ali a gente está fazendo esse voo, pertinho ali das águas. Aqui, ó, a gente vendo toda a correnteza logo abaixo da hidrelétrica de Furnas. É muito bonito mesmo, sobretudo nessa época do ano, época de chuva, que a gente está precisando tanto para encher essa nossa bacia. O rio fica mais bonito. Aqui nós já vemos a hidrelétrica de Furnas, ela que está localizada no curso médio do Rio Grande, no trecho denominado Corredeiro das Furnas, entre os municípios São José da Barra e São João Batista do Glória. A hidrelétrica, que é de suma importância para a geração de energia do país, teve a sua construção iniciada em 1958 e a sua operação em 1963. A barragem tem aproximadamente 127 metros de altura. Já o reservatório que nós estamos vendo aqui, ele tem uma extensão de 220 quilômetros. Uma área inundada de 1.440 quilômetros quadrados. Um volume total de 22, quase 23 bilhões de metros cúbicos de água. E um volume útil de pouco mais de 17 bilhões de metros cúbicos de água. Banha atualmente 34 municípios mineiros. Cobre cerca de 1.440 quilômetros quadrados. Esse lugar aqui, ou melhor, esse paraíso, é o Lago de Furnas, mais conhecido como Mar de Minas. Tão importante para a nossa rede de gastronomia, hoteleira, nossa piscicultura, os esportes náuticos. É um lugar que, acima de tudo, nós devemos sempre conservar, procurar sua preservação, proteger esse patrimônio natural que nós temos. O lago estende-se por dois braços principais, o primeiro a leste da barragem, seguindo o curso do Rio Grande por 240 quilômetros, e outro ao sul, seguindo o curso do Rio Sapucaí, estendendo-se por 170 quilômetros. Possui muitas ramificações. Agora que nós estamos chegando ao final desse passeio, dessa viagem, lá da primeira ponte à segunda ponte foram 22 quilômetros. Da segunda ponte à hidrelétrica foram 5 quilômetros e da barragem até aqui nesse destino nosso, que é a Ponte do Turvo, outros 17 quilômetros, totalizando de viagem, de passeio, por sobre as águas aqui do Rio Grande, 44 quilômetros.
E aqui, na Ponte do Turvo, no município de Capitólio, nós encerramos hoje o passeio, essa viagem pelo Rio Grande. Espero que vocês tenham gostado, que vocês deixem o joinha, ajudem a compartilhar o vídeo e apreciem aí, para quem quer dar um passeio de lancha, comer o melhor da culinária mineira, tem que vir aqui na região. Um abração para vocês, fiquem com Deus e até a próxima!